A roupa do meu pai, gaúcho, queria que a mãe fizesse. Este é José Sauer. O motorista foi parado pela Brigada Militar depois de uma denúncia. Nós viemos do Canaça, né? E daí agora se todo mundo me seguiu eu. O motorista tentou convencer os policiais que estava sóbrio. E quando resolveu soprar o bafômetro... Tem que soprar. Sem fazer o teste, o agricultor teve o carro guinchado e a carteira de motorista retida. O motorista não quis assinar o documento da apreensão e discutiu com os policiais. Eu cometi uma infração? Cometeu? Eu não. Chama o guinchado aqui, ó. Mas isso é óbvio. Vou inchar esse alto aqui, ó. Nem mil, viu? Nunca mais vai ter um brigadeiro de pé Santa Rosa aqui, ó. Tem que fazer essa coisa aqui, ó. Agora você vai acompanhar na outra delegacia, tá? Não precisa. Chama a deputada. José Sauer foi denunciado pela...